Olá, eu sou o Dr. Augusto Sampaio, do London Brain Centre de Londres e do Europe Brain Centre de Portugal. Em Portugal, nós estamos em Lisboa e também em Faro. Sou médico dedicado já há 35 anos ao tratamento de varizes. Hoje eu vou comentar a respeito da veia safena, o que é, de onde vem, para onde vai, para que serve e como que nós lidamos com os problemas que afetam, tá bem? Bem, em primeiro lugar, nós normalmente nascemos com duas veias safenas em cada perna, portanto, temos um total de quatro veias safenas, também duas em cada perna. Uma começa no tornozelo e vai até a virilha, a outra começa no tornozelo e vai normalmente até atrás do joelho. As duas veias safenas de uma única perna, juntas, não fazem mais do que 5 ou 10% da circulação de retorno, que é feita principalmente pelas veias profundas, que felizmente, na grande maioria das vezes, não é afetada por doenças. Felizmente. O que acontece aqui, então? Quando a safena que tem que levar o sangue do pé até a região da virilha não funciona adequadamente, ocorre o que nós chamamos de refluxo. O sangue, ao invés de subir pela safena, desce e vai em direção ao pé. E no caminho ela vai dilatando todas as varizes que estão na superfície. E é por isso que nós enxergamos veias do lado de fora mais dilatadas. Entretanto, não é todas as vezes que a veia safena está dilatada ou que está com refluxo que nós precisamos eliminá-las. Há algumas condições onde nós conseguimos preservar as safenas e eliminar apenas as varizes. Entretanto, quando a veia safena ela está através de uma avaliação clínica e especialmente ecográfica, onde o médico vê o tamanho da veia, qual é que é a extensão que está comprometida, qual é que é a válvula, se é a válvula principal, a válvula lá de cima da virilha que está estragada, se existem muitos ramos e se há um volume muito grande de sangue que está a passar de volta pela veia safena, podemos levar à decisão então de eliminá-la da circulação. Isso é possível porque, como ela é responsável por uma pequena parte da circulação, quando ela está boa, né, nós podemos eliminá-la, que as demais veias, especialmente as profundas, conseguem compensar isso. É por isso que as pessoas vivem tão bem sem essa safena. E, numa eventualidade futura, que a pessoa possa precisar fazer uma ponte de safena, ou seja, tirar a veia lá da perna e colocar em outro lugar para fazer uma ponte de safena. Existem as outras safenas, porque no total nós temos quatro, e felizmente, na maior parte das vezes, apenas uma ou duas que tornam-se defeituosas ou que precisam de tratamento, excepcionalmente as quatro, tá bem? Bom, aí o que acontece? Quando essa veia, então, safena é decidida pelo médico de que ela requer tratamento, nós temos várias opções hoje em dia. Antigamente existia apenas o stripping, se cortava na virilha, cortava no tornozelo e arrancava-se toda a veia, toda a extensão dela. O que era obviamente um tratamento mais traumático, que requer internação em hospital e uma recuperação um pouquinho mais prolongada, tá bem? Entretanto, surgiram novas técnicas. Eu vou mencionar algumas delas e a sua importância. A primeira técnica que nós utilizamos como escolha desde 2008 é o tratamento com laser endovenoso, que não requer retirar a safena. Através de uma picadinha no tornozelo, se põe uma fibra óptica dentro da veia, anestesia-se e se cauteriza a veia com laser. A veia fica lá no lugar. Já explico o que acontece com ela. A outra opção que existe é o tratamento com espuma, um tratamento químico. Se dá uma, duas ou três picadas ao longo da veia safena e injeta-se uma substância que irá secá-la. Existe uma outra técnica, uma técnica de cola medicinal. Através de um pequeno catéter, pinga-se gotinhas de cola dentro da veia, aperta-se e a veia fecha. E existe uma técnica ainda mais moderna, que é o ultrassom focado, que é feito através mesmo, por fora da pele. Se direcionam uns feixes de ultrassom para a veia e que fazem o seu encolhimento e fechamento. Portanto, todas as técnicas para a safena que existem atualmente incluem ou a sua retirada, que é o stripping, ou a sua secagem, que pode ser então o laser, pode ser a espuma, pode ser a cola ou pode ser o ultrassom focado, tá bem? E o que acontece? Naturalmente, o seu organismo, dentro de 6 meses a 2 anos, irá desmanchar esta veia num procedimento normal que o organismo está acostumado, e irá substituir essa veia apenas por uma cicatriz interna. E, portanto, numa ecografia, futuramente, não se vê mais a veia safena. O que se vê é uma pequena marquinha no subcutâneo, lá embaixo, escondido, onde a veia ficava, e que a gente sabe que é o local da veia, por isso que a gente sabe que a veia estava ali, mas nós não vemos mais resíduo nenhum dela depois de algum tempo, tá bem? Portanto, para quem vai tratar a veia safena, o mais importante é saber aqui, é muito importante que o próprio cirurgião faça uma ecografia do paciente e utilize vários critérios para definir se realmente esta veia safena precisa ou não ser tratada, escolher qual que é a melhor técnica para cada caso. E basicamente nós temos utilizado duas técnicas. O endolaser tem a grande vantagem de que, apesar do maior custo, é uma técnica que nos oferece grande segurança e resultados próximos de 100% em uma única secagem.
O tratamento com espuma, por outro lado, é um tratamento que é mais prático, ele é mais rápido e é mais econômico. Entretanto, oferece uma eficácia um pouco menor do que o laser do venoso e, frequentemente, nós temos que repetir o tratamento, o que também não é problema nenhum. Portanto, tudo isso daí vai de uma opção que o próprio cirurgião faz, baseado no caso de cada paciente, escolhendo quais que são as prioridades em termos de resultados. Dessa forma, você pode, então, fazer uma escolha mais acertada e poder decidir o seu tratamento e fazer sem medo, tá bem? Grande abraço. Tchau, tchau.